Lá, lá, lá. Tá pronto, parceiro? Yeah! Tô mais que pronto. Todo mundo vai ter a chance de se tornar um astro lá no concurso de canto. Esse palco vai pegar fogo com o poder do Porquinho. Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come, my lady, come, come, my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Você tá bem? Ah, eu tô bem, obrigado. E você? Se querem virar astros com 100 mil no bolso, vocês vão ter que ralar como nunca ralaram na vida. É, tava ruim mesmo. Cadê o Johnny? Ele não tá aqui. Onde você estava? Eu tava no ensaio. Pai, eu não quero fazer parte da gangue. Eu quero ser cantor. Eu não mereço ter um filho que nem você. Music and all the moves and talk to you. Eu canto sim, mas eu fico tão nervosa. Fala sério! Seja confiante! Você não queria isso? Cheguei! O que que tá acontecendo aqui? Seize the moment, try to freeze it and own it. Squeeze it and hold it, cause we consider these minutes golden. Não deixe o medo te impedir de fazer o que você ama. Sabe qual é o lado bom de chegar ao fundo do poço? É que só dá pra ir numa direção, que é pra cima! Em dezembro. É o meu filho! Ela nem é tão boa. É, caidaça. Eu não vou conseguir. Estou apavorada. Canta. Foi mal. Sim, quem canta seus males espanta. Por que vocês não estão ensaiando? Acabou. Eles me acham um tremendo egomaníaco. Eu nem sei o que isso significa. 22 de dezembro nos cinemas.